É impressionante que em pleno século XXI a sociedade brasileira não consiga reconhecer como herói a figura de um professor. O professor, ele é a peça-chave mais importante de um país, pois ele é o caminho para um desenvolvimento educacional melhor de qualquer país. Mas infelizmente no Brasil, o professor não tem esse reconhecimento. Dentro da sala de aula, os professores são humilhados e desmoralizados. Muitas vezes, são até agredidos verbalmente e fisicamente pelos próprios alunos. O professor ele é mal remunerado pelo Estado e pelo setor privado. Infelizmente, essa é a nossa realidade dos professores em nossa sociedade. Para mim, o professor deveria ser bem remunerado, ter o reconhecimento da sociedade e, principalmente, ter o poder de polícia dentro da sala de aula para que, com isso, ele conseguisse o respeito devido. Uai, seu app de vídeos curtos.